como que é para entrar na mesquita. A Pri já tá toda coberta aqui. Aqui tudo tem ar-condicionado, porque lá fora tá 48 graus. Então, tá feio negócio. E olha aqui, que bonito que é a entrada aqui. Vamos lá. Ó, depois de bastante tempo nós conseguimos entrar na mesquita. Bastante segurança aqui para entrar na mesquita, mas vamos entrar e tirar um monte de fotos aqui bonitas. Vamos lá. E aí, vamos entrar aqui na mesquita. Olha que coisa maravilhosa que é isso. É sensacional de bonito. Olha só que bonito esse lugar. Que animal isso, pessoal. É o maior tapete do mundo e esse é o maior cristal do mundo. Olha isso. Que sensacional e é enorme, vocês não têm noção. Oi, meu amor. Onde nós estamos? Mesquita. Olha que lugar mais bonito. Olha isso. A mesquita aqui é simplesmente sensacional. E aí, meu amor, o que você achou? Aí, pessoal, estamos aqui em Abu Dhabi. E olha só, aqui é que foi gravado os Velozes e Furiosos. Eu vou colocar aqui pra vocês aqui o vídeo dele pulando aqui. A coisinha é legal, né? Estamos aqui no Palácio do Emirates. Nossa senhora, isso aqui é muito bonito. Vai, baby? Aqui maravilhoso, ó, Ferrari Store. E olha o que a gente tem aqui, ó. Olha nós entrando aqui no parque da Ferrari. Muito legal. Vamos ver aqui como que é, o que que tem aqui. Tem um monte de Ferrari aqui, Ferrari Store aqui. Não tá muito cheio não, né? Na verdade tá bem vaziozinho. Mas bem legal esse parque da Ferrari em Abu Dhabi. Ó, tem umas Ferrari de verdade. Olha só que legal. Tem ali mais Ferraris. Ó, que legal as Ferrarizinhas para as crianças. E aqui mais Ferraris. Vamos ver essas Ferraris aqui. Olha só que bacana. Aqui as Ferraris. O museuzinho do Ferrari. Todos os Ferraris 2011. Olha que legal. Rosso e Rosa. Muito linda, né? Lá, La Ferrari. Olha que bonita La Ferrari. Entrar na montanha-russa mais rápido do mundo, Fórmula Rossa. Vamos lá.
cheguei à conclusão que eu nunca tinha ido numa montanha russa, viu? Isso daqui é espetacular. Já vamos aqui, mais uma montanha russa. Vamos no Fórmula Rossa. Mas olha, imagina isso aqui tudinho climatizado lá fora, mais 30, 40 graus. E aqui tudo climatizado. Muito legal isso daqui. E aí, baby, vamos lá? E é bom que não tem muita fila não, máximo 5 minutinhos de fila aqui. Bem legal. Olha só que animal esse parque aqui da Ferrari. Nós já fomos em duas montanhas-russas, a montanha-russa mais rápida do mundo. Essa daqui agora também, que a gente acabou de ir. Nossa senhora, muito louco. Ah, agora sim, vamos entrar no parque da Warner Bros. Aqui, ó. Aqui tem um hotel. E aqui é o parque da Warner Bros. Em Abu Dhabi. Vamos lá, né? Olha só que bacaninha esse. Olha só que legal, estamos entrando aqui no Gotham City, aqui já tem o Superman. Ah, o Superman que usa máscara, porque o Superman, olha que legal, o Superman pega a Covid, hein? Olha o Superman. O Superman é forte, hein? Vamos lá. Ah, vamos entrar aqui no Hall da Liga da Justiça. Tem todos os... Olha que legal! O Batman, o Superman, o Iron Man, o Cyborg, o The Flash, o Superman, a Wonder Woman, a Lanterna Verde, o Batman.